nossa guia aqui de turismo da van, ela disse que o tempo tá bom, tá sol, que olha, tá bom demais pra aproveitar o dia. Professora, ela tá revisando as minhas botas de esqui, porque não pode estar nem tão frouxa, nem tão apertada. Então ela tá deixando tudo certinho aqui para não sentir dor. Cai eu vou, né? Mas de repente eu caio menos, né? Não é isso? Exato, exato. Ela entende português, gente. Ela entende português. Gente, tá torta aí. Tem um imã aqui, que ó, eu coloquei minhas botas aqui. Já foi, ó. Encaixou. Tô achando que eu vou demorar uns 10 anos pra aprender a fazer isso aqui, viu? Ai, meu Deus do céu! Agora para. Para. Ok. Tá bom. Muito bom. Ok. Aqui. Tá bom. Agora vamos ver o tapete mágico. Vamos. Gente. Para ali a mais. Peraí. Olha, a aula tá. Deus! Tá cansativa, mas tá valendo muito a pena, viu? O mais difícil é parar, porque dói aqui, ó. Essa parte da perna lateral. Dá-lhe, ó. Tem que treinar pra fazer aula de esqui, viu? Mas acho que tudo vai dar certo. Mas de resto, ó, tudo certo. Eu acho que eu vou conseguir tirar de letra, viu? De letra eu não sei, né? Mas vou conseguir. Vou conseguir esquiar. Vou sair daqui uma ótima esquiadora. Creio em Deus Pai. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Exato. Uma forma